Diego dos Santos da Silva. Começa o combate categoria até 57 quilos. Carlos versus Diego. Carlos aí com os detalhes nas luvas em azul. E o Diego que é que tá tomando a iniciativa. Olha aí, cruzado do Diego. Chute frontal do Diego. Trocando golpes os dois ali no centro. Tenta reagir e tenta responder ali o Carlos. Bom chute. Pisão frontal. Os dois trocando golpes ali. Você que se distrair um pouquinho, pode ser que você perca o melhor momento dessa luta. Você vê que o nível dos atletas já vão subindo, né? Outro chute forte do Diego, tenta uma sequência com a mão. Responde ali o Carlos, acabou recebendo um cruzado ali de resposta. Chute baixo do Carlos. Responde com uma boa combinação ali o Diego. Chutou, levou. Passa no vazio. Tentou um pisão frontal agora. X1 Combat, 10 segundos, daqui a pouquinho. Começa aí. Daqui a pouquinho é fim do primeiro round. Tá aí. Fim do primeiro round. Soa o gongo.
Aí, segundo round já tá rolando. Trocação franca dos dois. Pau tá torando. Minha nossa. É joelhada pra todo lado. Tenta uma aproximação ali com o jab direto. Tentou um chute alto, agora segura o chute dele ali o Carlos. Fazendo força os dois ali, ameaçou uma cotovelada, o Diego. Chega o Coruja, o árbitro do combate, separa a luta. Conseguiu uma boa combinação ali o Diego. Caminha pra cima. Vem para dentro ali o Carlos. Segura o chute. Mas vem aplicando boas cotoveladas agora ali o Diego. O Carlos cinturou ele. Aplicou várias cotoveladas ali o Diego. E o corner do Carlos até se levantou ali o Derlei Silva para poder reclamar dessas cotoveladas, alegando que algumas delas tinham sido na nuca, de forma ilegal. Boa ajoelhada. Outra boa ajoelhada do Diego. Tá aí, vai acabar. Tá chegando ao fim. Separou o árbitro, aí não vai dar tempo para mais nada. Não vai dar tempo para mais nada. É fim de luta. Muito bem, vamos lá, senhoras e senhores, agora vai começar o round decisivo. Sem confundir, agora é o terceiro. Minha nossa! Vai cair, hein? Vai cair. O Carlos acabou recebendo um... agora ele vem com tudo, hein? Os dois. Então chute baixo, cruzado que ficou na guarda, chuta a coxa ali pro lado de fora, um bom chute aplicado pelo Diego. Trocação franca dos dois. E a nossa, alguém vai cair aí, hein? Agora cai, fechou o Carlos. Opa, entrou a mão, hein? Entrou a mão! Rapaz, pode abrir contagem, é isso aí. Conta até 8. Pede pra acompanhar o dedo, tá ok. Bora lá, tá acabando, dá tempo. Dá tempo. Dá tempo do que, Sandreva? Dá tempo de levar a luta até o fim. É guerreiro demais o Carlos. Vão trocando porrada lá no centro do octógono. Chute baixo. Parou, respirou. Tentou um golpe de direita agora o Diego. Respondeu o Carlos. Oh, vai cair. Vai cair. Mais uma ele cai, hein? Olha lá. Eita, eita. 10 segundos. Fim de luta. Fim de combate. Um grande duelo. Daqui a pouco o resultado oficial. Thank you.
We'll be right back.